Hoje pode, com Marcelo Abude. 25 de setembro é o Dia do Rádio. A data é uma celebração ao aniversário, ao nascimento de Edgar Roquette Pinto, um dos primeiros a acreditar nesse meio de comunicação no Brasil. Bom, isto é história lá para o podcast Peças Raras. Mas aqui eu faço menção, uma homenagem a um dos meus programas de rádio preferidos nos últimos 30 anos. Eu estou falando do Trip FM, que comecei a acompanhar lá no início dos anos 90, quando estava na faculdade de comunicação. Mas o Trip FM é anterior a isso. Ele estreou em 28 de agosto de 1984 na antiga 97 FM. Isso quando a 97 FM aqui de São Paulo ainda era dedicada a tocar rock. Bom, o que, que tem de diferente no Trip FM, que hoje está disponível em podcast nas principais plataformas, além de ser veiculado em algumas rádios em grandes capitais? O Trip FM, quando surgiu lá em 84, ele já trazia uma entrevista que não era bem aquela coisa de perguntas e respostas mais fechadas. Era uma conversa solta entre o Paulo Lima, que é o criador aí da editora Trip, né, que começou com o Trip FM, e o entrevistado. Então essa marca, que hoje é muito comum nos podcasts, nos talk shows, ela já é algo essencial no Trip FM desde 1984. E por isso eu reverencio o Dia do Rádio, destacando um podcast que começou no rádio, continua a ser veiculado no rádio semanalmente, mas está disponível nas plataformas de podcast e traz entrevistas muito valiosas. Aumente o volume. Você está entrando no Trip FM. E o legal no Trip FM é isso também, a diversidade dos entrevistados. Nós temos pessoas de várias áreas conversando com o Paulo Lima toda semana. Bom, só para dar um exemplo, eu separei aqui um trecho de um vídeo que traz a entrevista do Léo Jaime ao Trip FM. E ele fala sobre gordofobia. Ele fala como foi cancelado num período em que sequer este termo cancelamento era usual. Então o Léo Jaime conta como passou por essa história e superou, né? Isso ele conta no programa, mas aqui um trechinho do Léo Jaime falando sobre gordofobia. Ah, eu fiz isso, fiz aquilo outro. Olha que legal. Não. Barrigudo. Porra. Eu era barrigudo, entre aspas, assim falando. Eu não conseguia marcar uma reunião em nenhuma gravadora. Não tinha nenhum contrato na televisão, ninguém me convidava para nada, nenhum empresário aceitava me empresariar. Eu falei, que situação é essa, né? Completamente cancelado. Eu fiz alguma cagada? Eu traí alguém? Eu fui violento? Não! Era uma coisa curiosa, porque eu dizia assim, nossa, minha personalidade deve ser maravilhosa, porque as pessoas só falam da minha forma física, né? Só me cancelam por causa da minha forma física. Então eu sei o que é o cancelamento. É uma coisa horrorosa, porque é um julgamento tácito. Não, o senhor acabou, não tem que ouvir o lado dele. Entrevistas interessantes como esta com o Léo Jaime, você encontra toda semana no seu tocador de podcast preferido. Tá aí no Spotify, em outros tocadores também. E se você preferir a moda antiga, você pode ouvir, por exemplo, aqui em São Paulo, o Trip FM toda semana na Rádio Eldorado FM. Então, na hora que você quiser, busque boas entrevistas, papos que são realmente elucidativos, que nos trazem reflexões importantes no Trip FM. O nosso destaque desta semana na Podosfera, o incrível universo dos podcasts.